Continuamos ca terceira conferencia da tarde, que vai a ser impartida por Tiago Broxado, Miguel Costa e Antonio Machado, arqueólogos da Cámara Municipal de Viana do Castelo, Portugal, que nos van a falar sobre Monte San Silvestre de Cardielos. Bem, antes de mais, muito boa tarde. Eu não vou correr o risco de tentar falar em espanhol ou em galego. Vou falar calmamente em português para que todos me entendam e com certeza que vou ser claro e que me vão compreender. E portanto, vamos começar então a apresentar um bocadinho do nosso projeto sobre o Monte de São Silvestre de Cardielos. Muito bem. Ora bem, esta apresentação basicamente tem aqui um pequeno sumário das questões que vamos abordar. Antes de mais, fazer uma contextualização geral acerca dos vestígios castreiros e da Idade de Ferro no concelho de Viana do Castelo, abordando estes povoados e vestígios que foram aparecendo e também depois mostrando quais os povoados que foram intervencionados até ao momento. Referimos depois, então, uma caracterização do Monte São Silvestre, quanto à sua localização, uma descrição breve geológica e referimos o povoado em si, o povoado ou os povoados, já vamos perceber porque é este plural aqui neste sítio. Depois alguns elementos patrimoniais também, além do castro que temos neste monte. E finalmente, vamos referir o castro de São Silvestre de Cardielos. É aí que vamos referir a abordar esses vários temas, nomeadamente dimensão, aspectos urbanos, a estrutura urbana, da malha urbana do povoado, a muralha ou muralhas e, finalmente, o espólio, o meio envolvente e um bocadinho sobre a sociedade desta gente. Muito bem, concelho de Viana do Castelo, no norte de Portugal, tem esta configuração quase quadrangular e de uma geografia bastante diversa, que vai do mar à serra em breves metros ou algumas centenas de metros. E aqui temos, em termos de vestígios da Idade de Ferro, quando falamos de castros e vestígios da Idade de Ferro, temos inventariados até ao momento cerca de 40 castros e vestígios, não só povoados, mas também outros elementos que podem ser enquadrados nesta cronologia. Passar então a falar um bocadinho sobre os povoados já intervencionados. Desde logo temos aqui, cá está, vamos começar aqui por cima. E por cima temos a cidade da FIF, ou Âncora, como é conhecida, e também o Monte de Cutro. Portanto, estes são dois povoados que foram intervencionados muito cedo. Em início do século XX andou um arqueólogo inglês, Christopher Hawkes, que intervencionou, já eram conhecidos povoados, mencionados por Martins Sarmento, entre outros autores do século XIX, mas que foram intervencionados por Christopher Hawkes, de quais são as primeiras menções arqueológicas, os primeiros elementos e os primeiros materiais aos quais temos acesso no concelho destes dois povoados. Para além destes, mais tarde, Abel Viana, uma figura importante do concelho de Viana do Castelo, mas não só, é um dos primeiros arqueólogos portugueses, um arqueólogo que fez, inclusive, um dos primeiros manuais práticos de arqueologia nos anos 20, 30, do século XX, escavou aqui também e também dá notícia destes dois povoados do norte, aqui do concelho de Viana do Castelo. Aqui, o mais conhecido, Cistana de Santa Luzia. Cistana de Santa Luzia é monumento nacional, é um dos castros mais conhecidos de Portugal, e também intervencionado por Abel Viana e por Manuel Sousa de Oliveira, dos quais o espólio está num núcleo museológico que aqui a pouco vou mostrar um pouco. Finalmente, aqui, este é um castro mal amado
e bem amado por nós, Castro de Vieito. Castro de Vieito que tem uma história um bocadinho ingrata. Autoestrada A28, que liga Porto a Vila Nova de Cerveira, no seu traçado encontrou este povoado, que foi escavado em tempo recorde por o Dr. António Silva e que, basicamente, após um estudo de emergência, foi destruído em cerca de 80% da sua totalidade. Portanto, é uma marca para nós, para a arqueologia de concelho, que ficou porque a qualidade das evidências e da informação do povoado era um sítio realmente fantástico, com uma complexidade que merecia ter tido outro seguimento e, pelo menos, mais algum tempo, ou então que se conseguisse escavar um pouco mais dos 20% restantes para que termos alguma representação no terreno que não fosse apenas um pedaço de alcatrão que no fundo é a autoestrada. Avançando, no extremo sul temos o Castelo de Neiva, o Castro de Moldes em Castelo de Neiva. Eles foram escavados após o aparecimento de umas obras particulares de um pequeno tesouro constituído, nomeadamente, por dois capacetes, dois copos, mais algum material associado. Suscitou a curiosidade de uma equipa de arqueólogos que estava a trabalhar no terreno em Viana do Castelo, liderada pelo Dr. Augusto Maia Marques, que depois fez uma intervenção no local. Concluindo aqui a margem sul do concelho de Viana, parte sul, temos três povoados que foram intervencionados mais recentemente pelo Dr. Tarcísio Maciel, nomeadamente Castro de Roques, aqui em frente a São Silvestre, cuja localização é interessante e cuja história também nos tem alguma relação entre os dois povoados, porque tem um aspecto lendário que vou referir mais à frente, que une e que pode ser um indicativo também para o facto destes dois povoados, apesar de estarem distantes um do outro e terem o rio Lima aqui pelo meio, deveriam estar relacionados, quanto mais não fosse, por a mesma entidade administrativa ou política. E, finalmente, Carmona e Altos Mouros. Aqui estes dois pontos, que deixo para o fim, são, há pouco falei, quando tínhamos 40 locais inventariados como sendo da Idade de Ferro. Estes não são sítios arqueológicos, mas são achados arqueológicos. E aqui, nomeadamente, temos uma arrecada em ouro, a arrecada de Carreço, está no Museu Nacional de Arqueologia, e duas embarcações, duas pirogas, que também estão em Lisboa, nas instalações do CNAS, do Centro Nacional de Arqueologia Subaquática e Naval, e estão lá depositados. Portanto, vamos cá ver então Santa Luzia. Coloquei aqui uma das peças representativas de Santa Luzia. Temos duas, uma das quais está no museu, na Casa dos Unidos, que vamos ver mais à frente. Cividade da FIF, a tal que foi intervencionada por Christopher Hawkes, por Abel Viana, mais tarde por Armando Coelho Ferreira da Silva, também faz o Cutro, dos pouquíssimos objetos que temos deste castro, temos esta pedra idoliforme, como é mencionada nas publicações. Depois, Castro de Alto de Mouros, Carmona, Terronha, que é um dos povoados que estão associados ao Castro de São Silvestre, ao Monte de São Silvestre, estão no pé do monte, precisamente, e que também este foi destruído pela autoestrada que liga Viana do Castelo a Ponte de Lima. Como podem ver, Viana do Castelo ganhou a lotaria nas autoestradas, mas perdeu o capital de património arqueológico, porque foram, de facto, dois povoados destruídos com essa autoestrada. Aqui temos o Vieito. Dá para ter a ideia da... Perdão, acho que fiz a geneira aqui com a mão, mas vamos lá ver. Dá para ter a ideia
da autoestrada e daquilo que foi escavado e que foi destruído pela autoestrada. Portanto, esta é uma zona de talude que fez com que grande parte do povoado fosse destruído. E aqui ao lado, uma das peças mais representativas deste sítio, que é esta, será uma prisão de gado, será uma pedra de um tranqueiro de uma porta nobre, com um rosto fantástico, uma pedra muitíssimo bem trabalhada, cuja expressão do senhor aqui representado está muitíssimo bem conseguida. Finalmente, cachos moles, coloquei aqui os dois capacetes, tipo um Fortino Verde, portanto, conseguimos associar este povoado também da Idade Feita, também é um castelo até ao final da Idade Média. Estes materiais podem ser encontrados em Viana do Castelo em vários polos. Desde logo a Casa dos Nichos, situada na cidade, que tende a representar um bocadinho da arqueologia do concelho, desde as origens, desde o Paleolítico, e é aqui que estão grande parte dos materiais da Citânia de Santa Luzia. Dentro da política patrimonial do município de Viana do Castelo, que nós estamos aqui a representar, tem-se tentado que os materiais exumados em cada um dos sítios fiquem o mais próximo possível do território, isto é, há polos arqueológicos que estão unidos e que têm a representação dos materiais da sua própria freguesia, da sua própria localidade. Neste caso, os materiais da cividade de Afife Âncora, ou Âncora Afife, estão no Núcleo Museológico de Arqueologia da Afife, um pequeníssimo núcleo, mas que está muito bem conseguido, feito por o Núcleo Amador de Arqueologia de Afife, NAIA. E, finalmente, a contrapartida da destruição do povoado. Portanto, a Junta Autónoma de Estradas, as Estradas de Portugal, como contrapartida por ter destruído o Castro de Vieito, contribuiu com um financiamento para se fazer um pequeno museu monográfico dedicado ao povoado. Portanto, fica na freguesia de Perre, numa antiga escola primária que foi construída em cima de um outro castro. Portanto, esta característica curiosa. E, finalmente, no Núcleo Museológico Castelo Neiva, onde temos os famosos capacetes e os copos do depósito metálico de Castelo Neiva. Outros vestígios castreiros, já falei há pouco. Desde logo esta arrecada fantástica apareceu em Carreço, não sabemos em contexto, porque é do início do século XX a notícia do aparecimento dela, e está depositada no Museu Nacional de Arqueologia em Lisboa, portanto todos podem, tendo a oportunidade de ir ao Museu Nacional de Arqueologia, com certeza vão prender os olhos aqui nesta magnífica peça da Olivesaria. A embarcação, a número 4 e a número 5, são duas das seis pirogas monóxilas descobertas no Rio Lima, que, aliás, há uma curiosidade, uma notícia. A semana passada abriu o processo de classificação destas seis embarcações, portanto, estamos encaminhados para as classificar. E estas embarcações têm uma característica, estas duas aqui estão aqui, porque a datação de carbono 14, de anos mais ou menos, 2.000 anos, 2.100 anos antes do presente. Portanto, estamos aqui com datações seguras, de plena idade de ferro. Eram este tipo de embarcações que tínhamos a navegar no Rio Lima. Esta aqui tem a curiosidade, dizem os estudiosos do CNAS, portanto, podem ver, ela é uma embarcação, esta tem 6 metros de comprimento, é uma embarcação enorme, e nunca navegou. Ela tinha problemas de navegabilidade à partida, portanto, foi afundada no leito do rio e foi descoberta intacta, sem nunca ter sido utilizada, segundo os especialistas que fizeram o estudo desta embarcação. E um outro elemento representativo da arqueologia do concelho, que, bem da verdade, não temos uma certeza absoluta que será originário do concelho, nós dizemos que sim, porque foi lá que apareceu e que foi finalmente resgatado
para o público em geral, que é o Guerreiro Galaico de Meixedo, como é conhecido, que estava numa casa de Viana do Castelo, na casa do Pátio da Morte, de uma família nobre de Viana do Castelo, e que tem como característica, essa família nobre resgatou-o, não sabemos bem de onde, mas assumiu como as armas da família. Portanto, aqui na caétera, no escudo, temos gravadas 5 vieiras, que devem ter sido gravadas por volta do século XV, e que mantiveram, portanto, é um belíssimo exemplar de Guerreiro Galaico, que está muito bem lavrado, tem inúmeras inscrições, aliás, esteve há pouquíssimo tempo, há quanto tempo? 2 anos, mais ou menos, aqui em Santiago, na exposição que foi feita sobre a paz no mundo romano. Agora vamos falar, finalmente, no nosso objeto de estudo, que é o Monte São Silvestre. Monte São Silvestre fica na margem norte do Rio Lima, a uma cota máxima de cerca de 745 metros de elevação, e aqui consegue-se ter... Aqui está. Vamos ver se funciona bem aqui esta pequena animação que eu gravei. Portanto, com a localização aqui, na freguesia do Conselho de Viana do Castelo, na freguesia de Cardielos, que agora é Cardielos e Serreleis, Fruta Nova. E cá está o Caso de São Silvestre. Desde logo aqui nesta imagem chama a atenção, que é uma imagem de Google Earth, como podem ter reparado. Temos aqui uma das linhas de muralha muitíssimo bem visível, que, curiosamente, as pessoas da freguesia chamam de calçada romana. Porque vocês vão perceber mais à frente porquê. Eles quando subiam, isto é uma obra relativamente recente, para fazer um escadório que acompanha a muralha, para fazer aqui um pequeno monumento ao São Silvestre, e era utilizado para fazer o percurso até um cruzeiro que existe aqui em cima, junto do Marcos Geodésico, a muralha como calçada. Avançando, portanto, vamos, em termos de caracterização, aqui conseguimos perceber que o Castro de Cardielos, aqui na Carta Geológica, está num local de granito de grão médio e grosseiro, que confronta com esta mancha do complexo xistogranítico e que tem uma localização exemplar, porque desde logo controla não só o curso final do Rio Lima, mas também duas portelas, dois caminhos de penetração para norte. Aqui a portela de Nogueira e a de Perro. Portanto, consegue-se fazer perceber o porquê da escolha daquele monte. Portanto, não só, como vamos ver agora, aqui não é muito bem, não se consegue perceber muito bem, mas vamos perceber mais à frente aqui estas zonas de penetração. Isto é, aqui, basicamente, a dimensão aproximada do povoado, que tentámos seguir as linhas de muralha, porque partes do povoado não têm muralha porque era intransponível por causa dos abruptos declives graníticos, não se consegue aceder daqui do lado nascente ao povoado, a não ser pelo caminho que serpenteia, daí a necessidade de ter a muralha só aqui nesta zona. E porquê é que foi escolhido este... Para já, foi escolhido, por um lado, por as razões que já referi, a ótima localização geográfica, controle do Vale do Lima, das vias de penetração para norte, daqui destas portelas, controle do território mineiro, que esta zona, aqui na carta geológica, que mostra atrás, portanto, conseguimos perceber que temos aqui o sinal de minas por todo este local, minas de estanho, nomeadamente, que também nos dão uma pista de quem morava aqui, não é? Das atividades económicas que esta gente tinha. E, por outro lado, foi escolhido porque, num sítio com cerca de 11 hectares, temos duas nascentes de água. Portanto, temos aqui um conjunto de condições naturais extremamente aptas à localização. Aqui, um mapa de visibilidade, conseguimos perceber, temos aqui o
Cacho de Cardielos, Terronha, abaixo, o que foi destruído pela autoestrada. E, portanto, consegue-se perceber perfeitamente que se consegue ver até Castelo de Neiva, praticamente até Ponte Lima, só barrado aqui pelo Cacho de Santo Ovídio, e todo o curso do Rio Lima é perfeitamente controlado através dali. Aqui esta panorâmica é clara relativamente a isto. Daqui, os povoados que conseguimos perceber desde lá de cima. O Cacho de Santo Ovídio que referi, pertencente já ao Conselho de Ponte Lima, Santo Estevão da Faixa, Ponte Lima também, Nossa Senhora do Castro, Deo Cristo, Castro Roques, Castro Fronteiro. Quando há pouco falava de uma lenda que une os dois castros, e que a lenda é muito interessante, porque São Silvestre, por incrível que pareça, esteve neste território. E aqui veio de sul para norte, e chegado ao alto do Monte de Roques, também conhecido como Monte Santinho, decidiu que tinha que implantar uma ermida, uma capela, num local à sua escolha. Então decidiu arremessar o cajado, e o cajado foi cair precisamente aqui no Monte São Silvestre, o local onde foi erigida essa capela. Portanto, qualquer lançador olímpico devia ter treinado com o São Silvestre para ter, porque certamente ia ter umas aptidões fantásticas. Outro cacho, Cacho de Santo Amaro, Cacho de Moldes, consegue-se ver o extremo do concelho, como podem ver. Dali, aquele monte onde estou a passar agora o cursor, é o Cacho de Moldes, Castelo Neiva, Alto Galeão e Cistânia de Santa Luzia, que em conjunto controlam a entrada do Rio Lima. E, finalmente, o malogrado Castro de Vieito e o Castro de Calvário, onde está o núcleo museológico com os materiais do Castro de Vieito. Para além do Castro, que outros elementos patrimoniais temos ali? Um cruzeiro no alto do monte, a sacralizar o monte, acompanhado de várias cruzes de pedra que vão pontuando o monte. Portanto, há essa necessidade de cristianizar, de sacralizar um espaço pagão, que é conhecido como na maioria dos povoados desta altura. O local, que é fantástico, convido toda a gente a vir aqui ao Cacho de São Silvestre, pode passar um belíssimo dia, chega de carro cá em cima, tem um espaço para piquenique ou para comer uma bela refeição, e ainda pode visitar aqui a capela de São Silvestre, no local onde caiu o cajado, que é uma capela muito interessante, porque tem uma vocação veterinária clara, uma vez que na festa de São Silvestre, no último dia de dezembro, temos as missas e toda a atividade religiosa, e no fim, se repararem, em torno da capela, tem dois percursos individuais para se fazer pagar as promessas e para circular a capela. O interior para as pessoas, o exterior para o gado e para os cavalos e para as vacas, que depois são vencidas aqui no terreiro. E, finalmente, monte que é monte, aqui no norte tem que ter arte rupestre. Isto também é um exemplo. É um das gravuras rupestres da Breia que foram estudadas a Francisco Queiroga, e que agora, mais recentemente, tem tido o interesse da doutora Ana Betancourt e da sua equipa, nomeadamente Manuel Santos Esteves, que é muito bem conhecido por todos vós, com certeza. Em termos daqui do mapa de território potencial, conseguimos ver que, em linhas de 15 minutos, temos São Silvestre e dois povoados. Isto, na realidade, são povoados distintos porque têm linhas de muralhas distintas, mas na realidade eu julgo que é a mesma coisa. Há um hiato porque a escarpa não permite ter casa aqui nesta zona, e então temos aqui mais dois povoados, Castro de Terronha e Castro de Monte. O de Terronha, que foi destruído pela autoestrada que liga a Ponte Lima, e o de Monte, que ainda lá está, sossegadinho. E, finalmente, um outro vestígio castrejo, que é aqui na igreja de Serreleix, de uma freguesia, de um lugar vizinho aqui da freguesia. E, mais uma vez, vemos assinaladas aqui elementos mineiros. Portanto, passar para o Castro, nomeadamente, para acho que... A Tiago. Tu
Boa tarde. Eu faço as palavras do Miguel, vou falar em português, porque se falar em galego ou portunhol vai dar problemas. Acho que vocês vão perceber, vou falar também calmamente, para vocês tentarem todos perceberem o meu português. Eu vou falar das questões técnicas, ou seja, da intervenção arqueológica que nós fizemos. Ou seja, é um projeto, inicialmente foi um projeto desenhado ou delineado para ser 4 anos, desenvolvido por nós, Gabinete de Arqueologia, e recorremos a alguma mão de obra estudantil e não só, alguns galegos, vossos colegas que estão aqui presentes, infelizmente um não está presente, já faleceu. Viemos ajudar, tivemos algumas dificuldades na mão de obra, mas não impediu que nós façamos a nossa intervenção prometida. Ou seja, aqui em amarelo, nós escolhemos o povoado, tínhamos um problema, o povoado estava cheio de vegetação. E como todos os povoados, nota-se estruturas à superfície. E nós optámos por começar a escavar aqui em cima, nesta zona aqui, que é na zona adjacente à Acrópole, na parte norte da Acrópole do povoado, que há sensivelmente 30 ou 40 anos atrás, um grupo de eruditos, escoteiros, armados em arqueólogos, ou Indiana Jones, como seja, foram fazer umas sondagens de sondagem tipo persegue o muro, ou seja, andaram a tentar limitar paredes. E nós, como patamares científicos, escolhemos aquela zona, entretanto nós tentámos agilizar ou endireitar a burrada que eles fizeram. Reinterpretar. Nós começámos a alinhar quadrículas, ou seja, eles, infelizmente, não sabiam da arte, e eles perseguiram os muros e tiraram terra para os lados. Guardaram os pólios e nós fomos tentar produzir ciência. Aqui temos aqui uma equipa, acho que é o primeiro ano, ou seja, nós começámos a endireitar a escavação. Temos aqui estudantes do ensino secundário, que nós não conseguimos, por força maior, não conseguimos arranjar mão de obra mais especializada. E, não, neste caso aqui, há um incêndio, um mega incêndio em Viana do Castelo, que nos limpa os montes todos. Já nos dá percepção do que é, dos vestígios do Castelo São Silvestre, nomeadamente perceber a cerca da muralha. Nós conseguimos detectar duas cercas de muralha, uma na Acrópole, que é uma coisa reduzida, e a cerca grande, que é uma coisa que o João Miguel mostrou há pouco tempo, é uma coisa gigantesca. Começámos a escavar aqui, apanhámos aqui, neste caso aqui, onde está o Miguel, apanhámos aqui um arruamento, que pensamos que seja um dos arruamentos principais de acesso, ou liga o castro todo, de ponta a ponta. Isto porquê? Porque é um arruamento bem balizado por esta estrutura aqui, muito bem trabalhado, está, à partida ele está muito bem preservado, e está aqui balizado mais a nascente por um penedo que é cortado, ou seja, é uma coisa mesmo direcionada, e na parte abaixo temos 11 patamares, 11 ou 12 por aí, patamares escalonados de núcleos habitacionais. É uma coisa, é uma planta muito, uma proto-urbanização muito bem escalonada e aproveitando os declives do terreno. Ou seja, porque os romanos, quando ocupam, fazem uma cidade, planam, e temos alguns povoados parecidos com isso, tipo Sanfins e Bagunte, temos estruturas proto-urbanizadas de carros deco-humanos, assim, um bocado, não, é muito parecido ao romano. Mas a maior parte dos povoados, a orografia é muito, ou o relevo é muito,
não é linear, eles têm que aproveitar a construção mediante o relevo e surgem complicações de ordenamento territorial, de construção. E neste caso, Cardielos não obedece muito aos casos de Bagunte e São Fins Passo de Ferreira, que é o Carlos de Ecumanos. Bem, nós começamos a escavar, o que é que se passa? Aqui nós apanhamos logo duas estruturas, fruto de intervenção dos nossos pseudo-arqueólogos há 30 anos atrás, e eles escavam, aqui tem uma casa oblonga, isto é um muro de contenção que divide o arruamento de um núcleo familiar e mais a poente aparece esta casa redonda. Também cercada com um lajeado muito destruído, não sabemos se esse lajeado foi destruído por eles ou com a vegetação, árvores. Temos ali um problema de muitos problemas de árvores. E escavámos, neste caso foi o Miguel e o nosso colega Jorge, escavaram esta casa. O que é que nos aparece? A casa oblonga, normalmente a casa oblonga é um celeiro, confirma-se. Tivemos os materiais, temos um número significativo de sementes, temos que estudar, não podemos avançar, podemos dizer que seja centeio ou painço, milho painço, mas tem que ser estudadas. Apareceu-nos um número significativo, um depósito significativo de ferro, não escória, já ferro pronto para trabalhá-lo na forja ou derretê-lo. E tivemos muita cerâmica de. Ânfora e dólia. Todos os materiais são poucos materiais. Nós neste povoado temos poucos materiais, mas materiais muito bons, ou seja, em qualidade. Passas castrejas, mas tudo para o tardio. Isto quer dizer que não aconteça que tenhamos materiais mais antigos. Para já, neste foco de intervenção, é o que nós temos, é esse tipo de material. Vamos passar isto aqui à frente. A casa, esta casa número 2, que é a mesma de cima. Esta casa aqui, os materiais que apareceram são o que nos estava a querer. É tudo material doméstico, seria uma casa doméstica, que apareceu-nos louça doméstica, também tardia, com formas pastas indígenas, mas já com formas romanizadas. Temos outro, em questão da ocupação, temos um problema que aparece em muitos povoados, e aqui na Galiza é igual. Com licença. Aqui é que nós temos um nível de selo, um nível selado. A estratigrafia, o nível de potência estratigráfico é muito pequeno, é muito baixo, reduzido, mas tem um nível que sela isto tudo, que é o nível de incêndio. E pronto, à partida, pensámos que as casas, como são de colmo, o risco de incêndio é máximo. E temos essa camada que nos sela muito, o término, neste caso, o término da ocupação deste setor. Pronto. Aqui já dá para perceber o setor escavado. Nós inicialmente começámos a escavar a casa oblonga e aqui o arruamento. Depois fizemos um alargamento aqui, apanhámos ao muro de contenção que já dá acesso ao limite para outro núcleo familiar. Aqui não se nota, mas aqui e aqui por trás há um muro de contenção que temos que escavar, mas já ele vê-se à superfície, bem por aqui abaixo, e delimita este núcleo familiar. Aqui em cima, nesta zona aqui, é a muralha da Acrópole. Isto aqui é um derrubo monumental. E mais tarde nós começámos a limpar aqui o derrubo da muralha. O que é que se passa? Nós pensaríamos que o derrubo da muralha seria escalonada em degraus. Mais tarde aparece-nos aqui uma casa redonda aqui, com caranguejo à frente, já passo a mostrar. E aqui aparece-nos outra casa, que a partir deles vão encostar à acrópole do povoado. O que nos leva a dizer o quê? Pronto, temos aqui um limite. E outro limite aqui do núcleo familiar é o núcleo familiar de quatro, composto por quatro edifícios. Três casas redondas, habitação e um celeiro. A casa oblonga, normalmente as casas oblongas são os celeiros. Temos aqui mais outra realidade. Esta zona aqui já é muralha, onde estou a passar o cursor do rato. Isto aqui é uma fiada da muralha. Isto aqui. Daqui para baixo é um desnível de 3 a 4 metros. Isto é tudo derrubo de muralha. E com o incêndio de há 2 anos atrás, percebemos novas estruturas.
como esta aqui, esta estrutura aqui, retangular, que prolonga-se para aqui. É uma coisa muito grande, que nós começámos a intervir aqui em cima, e é uma estrutura de... que é altimedieval, isto porquê? Porque são pedras pousadas, não é alicerce. É característica das construções altimedievais. Aqui temos o alargamento por causa de nós vimos aqui a estrutura retangular, decidimos alargar a intervenção para a parte da muralha, perceber a relação entre o núcleo familiar, a muralha, como era construir a muralha, e a ocupação em cima da acrópole. Poderia ser um muro romano, mas da época do Alto Império, só que o tipo de construção é uma coisa muito, muito, muito fraca. Aqui temos uma afiada, a afiada principal da muralha, isto é tudo de roubo do lado esquerdo. Aqui temos o nosso pessoal galego a trabalhar puro e duro. Estão a limpar, a remover o derrubo da muralha. Entretanto, nós já fazemos duas sondagens na parte de cima da acrópole, o que nos aparece esse muro retangular e, posteriormente, uma estrutura semicircular, ou circular, porque só apanhamos uma parte dela, que nos leva a crer que seja da mesma cronologia dos edifícios escavados em baixo. Aqui outra panorâmica da acrópole. Aqui, isto é muralha. Esta, é bem visível que ela circunda aqui a acrópole toda. Tem restos de... Há restos de alicerce. Aparece-nos o tal edifício retangular que acompanha a muralha da parte de dentro. E, posteriormente daqui, vai-nos aparecer uma casa circular. Aqui já há outra ideia, outra perspectiva. E avanço de escavação, gostava de falar, isto é muralha, isto é o edifício, o tal tardo-romano, que vem para, que se dirige para aqui, e aqui parece já uma estrutura semicircular ou circular, só para vamos perceber quando avançamos mais para Poentes. Aqui temos a primeira casa a ser escavada, tem um aparelho já muito, muito regular, já é da idade do ferro já muito tardio, que tem um bom pico semi-helicoidal. Já nos aparece aqui as outras duas casas aqui, com um caranguejo muito retangular, com ângulos retos. Não é daqueles caranguejos que têm as pinças largas. É... E aparece-nos aqui uma nova casa aqui. Ou seja, nós temos a certeza absoluta, nesse aspecto podemos falar, que temos um balizamento, ou este núcleo familiar está cercado aqui. Estes degraus aqui para a Acrópole, não sabemos ainda se eles são da época ou foram reconstruídos para dar acesso à Romaria do Castro, da Romaria de São Silvestre. Aqui temos a tal dita estrada romana, que é a muralha na parte nascente. Isto com o fogo limpou tudo, nós aproveitámos e fizemos muitos registros fotográficos. Está aqui outro exemplo de fotografia aérea. No final, o escadório. E vai dar acesso perto da zona onde fizemos a intervenção. Isto aqui é a linha da muralha, foi levantada. E com fogo. Quando há o incêndio, nós percebíamos esta parte, só conseguimos saber a muralha daqui e aqui, esta zona aqui. Depois conseguimos perceber a zona da muralha acerca do Castro. E aliás, nomeadamente aqui, nesta zona aqui, encontramos a porta da muralha. Que tem um acesso em rampa, tem uma estrutura adossada retangular que nós não sabemos se... Não estamos aqui fora, fotografias dela, mas temos uma estrutura adossada na parte interior da entrada. Agora, não sabemos se pode ser um contraforte ou uma torre, mas eu acho que nós pensámos que seja uma antiga ermida de São Silvestre, porque as pedras têm siglas e são siglas já cristãs, e é uma questão que temos que fazer uma intervenção para perceber a origem dessa estrutura. Pronto, está aqui, isto é na parte de fora, quem sobe, e a estrutura está aqui por trás.
entrada. E imediatamente que vamos escavando, aparece-nos este tipo de coisas. Aquela casa redonda tem um bom aparelho tardio, aparece-nos reboco exterior. Isso é normal aparecer no mundo castrejo e também, como é normal, aparecer já reboco pintado. Temos uma série de exemplos aqui na Galiza e também em Portugal. Não é nada de novo eles rebocarem as casas interiormente e exteriormente. Sim. Aparece-nos esta preciosidade que é um sol e está embutido numa parede. Este lintel ou uma padeeira em espinha, nós vemos a reprojeção das três representações, aparecimento de louça doméstica, esta frigideira aparece dentro da casa redonda, que já é, pronto, já é passa castreja, mas já no mundo romano, fragmentos de dólia, fragmentos de panelas da asa interior. Atenção que isto aqui é meio pote, não é um pote inteiro. Ao limpar, tiramos o pote, pronto, fizemos a sorte grande. Fuseolas ou coceiros, não é? E depois aparece-nos esta... Não sei se vocês conseguem perceber bem, vou passar a palavra ao Miguel, aparece-nos aqui um cavalo, ou um garrano montado e o guerreiro a arremessar uma lança. Não sei se vocês percebem, isso é complicado de perceber. É que isto são não é só um fragmento cerâmico. Este é um em que aparece, de facto, isto é um bordo de uma ola, de um dólio, de um castrejo. Infelizmente não aparece em contexto datável, portanto é nos níveis de revolvimento, quer um, quer o outro. Mas temos aqui dois exemplos de cerâmicas grafitadas com representações de equídeos. Aqui um equídeo montado e aqui um sem ser montado. São dois fragmentos distintos. Aparecem muito, pareceram muito próximo do outro, mas que rapidamente nos remetem para o imaginário das gravuras rupestres. E com base nestas representações, tentámos fazer uma pesquisa muito rápida à volta do povoado, pelo concelho pelo menos, de representações de equídeos em gravuras rupestres. As gravuras rupestres estão a ser estudadas principalmente pela Universidade do Minho, e dos quais vamos fazer agora aqui um brevíssimo, em 3 minutos, uma brevíssima síntese, e vamos tentar encontrar paralelos a este tipo de representações, que não são tão esquemáticas, porque já temos um volume do dorso do cavalo, com a barriga, com o rabo, não é? E com a representação, nomeadamente, dos cavaleiros que o montam, neste caso, um cavaleiro armado. Portanto, para já, que cavalo é que poderíamos estar a falar? Poderíamos estar a falar dos garranos. Os garranos, uma raça autóctone da região norte de Portugal. É um cavalo montês, de muito pequeno porte, mas muito robusto, que é criado num estado quase selvagem nas serras do norte de Portugal, nomeadamente. Portanto, temos aqui as apresentações, precisamente no caso de São Silvestre, de uma manada de cavalos que se passeavam. De facto, a importância desta raça está a ser só agora, está a surgir o interesse por ela, e, portanto, a Câmara Municipal de Viana do Castelo criou uma série de percursos do Homem do Garrano por tentar proteger, incentivar o conhecimento da raça. Portanto, aconselho-vos a ver aqui, se calhar, projetar um percurso, um passeio a cavalo pela zona de Viana do Castelo. Representações em arte rupestre de cavalos ou de equídeos. Temos aqui a dispersão, temos aqui a breia, Cacho São Silvestre. Estes que são muito conhecidos são inicialmente na Praia de Fornelos, em Carreço, muito próximo, nas encostas dos Cachos de Montedor e próximo das Pias Salineiras, que vamos falar daqui a pouco. Temos aqui um conjunto de... Inicialmente eram considerados cervídeos, mas chegou-se à conclusão que, como não têm cornos, não podem ser cervídeos, portanto, mais certo é serem cavalos mesmo. Lages da Churra, também em Carreço, muito próximo. Temos aqui o desenho que o Tiago ajudou a fazer, da doutora Ana Santos, que fez um mestrado pela Universidade do Minho, e que tem, entre os 1000 e tal motivos gravados, representações de alguns cavalos, incluindo aqui um cavalo montado,
mas estamos a falar ainda de uma estrutura extremamente esquemática, não são gravuras com as características que estávamos à procura. Ainda em Carreço, outro equídeo na rocha do Calvo, no Alto de Santa Luzia, muito rápido que o tempo está mesmo no fim, Monte de Santo Ovídio, Cacho de Santo Ovídio, mais uma apresentação de um cavalo, e finalmente os equídeos do Monte de São Silvestre. Temos aqui a Rocha da Breia, com representações de equídeos, uns montados e outros não. Temos aqui localizado este montado, aparentemente o outro do fragmento cerâmico tinha uma lança, este parece ter um propulsor da Zagaia, e já tem também a característica que difere de outros desta própria rocha, com o dorso delineado, com o volume, não é tão esquemático como outros, como este, por exemplo, também montado, ou como estes. E aqui outros equídeos que são representados na mesma rocha. Avançar muito rapidamente. Outro painel de gravuras rupestres no Monte São Silvestre, que tem exatamente o tipo de representação que temos nos fragmentos cerâmicos, se repararem. O dorso, a barriga e, portanto, o que é que nos leva a crer e qual é a nossa proposta? Portanto, parece-nos, não somos especialistas em arte rupestre, mas aparentemente temos uma evolução tipológica do tipo de gravados, em que passamos de um processo esquemático para um processo mais naturalista, em que já são representadas algumas características morfológicas do cavalo. E, paralelamente, temos cavaleiros a montá-los, cavaleiros armados. O Dr. Buxado de Almeida, recentemente, num congresso que houve em Santa Maria da Feira, faz uma proposta com base nestes elementos também, que não é nossa, é dele, mas que poderemos estar perante uma nova classe guerreira. Portanto, o facto de termos cavaleiros armados e termos essas representações simbólicas, quer nas rochas, quer em cerâmica, ou no caso de Bagunte, se não estou em erro. E Barcelos também. E Barcelos. Em placas de xisto, que temos este tipo de representações, podemos estar perante esta, uma nova classe. Portanto, para concluir, só para não demorar mais tempo, tinha que deixar uma palavra de agradecimento à organização, a todos que também nos receberam, ao público em geral, e deixar também aqui uma palavra de apreço a quem nos deu a conhecer Barbanza, Castro do Neixão, e que infelizmente já não está entre nós, e que graças a ele, aqui ao nosso amigo Maneiro, que nos ajudou bastante também, levando para lá a gente para Cardielos, se calhar é um bocado responsável por estarmos cá hoje. Por isso, muito obrigado ao Maneiro, muito obrigado ao Luís, que está aqui presente, e a todos vós por terem disponibilizado. Obrigado. Obrigado.